Marcos, uma boa notícia para quem precisa enfrentar o trânsito lá na DF-250, entre o Paranoá e o Itapuã. Hoje, mais um trecho foi entregue com a pista duplicada. Vamos ver. A duplicação da DF-250 faz parte de um conjunto de melhorias para a região entre o Paranoá e o Itapuã, que inclui ainda o viaduto entre as duas regiões, que deve desafogar o trânsito e beneficiar pelo menos 30 mil motoristas que circulam por ali todos os dias. A pista duplicada se estende por 5 quilômetros. O investimento foi de R$12 milhões. Era uma reclamação muito grande, muito antiga da população dessa região do Itapuã do Paranoá. Tínhamos engarrafamentos aqui todos os dias, muitos acidentes. Uma questão muito importante é a melhoria dessa via para a população. A duplicação da via também beneficia a segurança de uma estrada com grande índice de acidentes. É uma rodovia onde centenas de vidas foram ceifadas ao longo da sua história. Então era uma reivindicação antiga dos moradores, que ficam muito felizes, a gente se sente muito realizado com essa entrega aqui hoje importante, que vai até do Paranoá, Itapuã, até Sobradinho dos Melos, onde era a região com maior número de acidentes. E está aqui essa rodovia duplicada, com ciclovia organizada, para dar mais segurança a toda a sociedade. Durante o evento de duplicação da DF-250, o governador Ibaneis Rocha confirmou a permanência da atual secretária de Saúde, Luciene Queiroz, na próxima gestão do governo, a partir do ano que vem. Lucilene vai continuar à frente desse belíssimo trabalho que nós temos. E a equipe de transição vem trabalhando, ouvindo a sociedade, fazendo reuniões com a sociedade organizada, exatamente para estabelecer as prioridades para que a gente comece o nosso mandato em 2023 com essas prioridades estabelecidas ao lado da população.